Olá, hoje nós vamos aprender a letra M. Letra M de martelo. Martelo. Letra M de manga. Manga. Letra M de morango. Morango. Letra M de meia. Meia. Letra M de macaco. Macaco. Letra M de maracujá. Maracujá. Letra M de morsa. Morsa. Letra M de mamão. Mamão. Letra M de machado. Machado. Letra M de mala. Mala. Obrigada por assistir. Não esqueçam de se inscrever no canal.